Estamos de volta e em Tapetininga, a polícia prendeu um casal por suspeita de tráfico de drogas. O que chamou a atenção é que as drogas estavam escondidas em um fundo falso de um piso em um dos cômodos da casa. Quem conta essa história pra gente é o Thiago Ferraz, que tá chegando por aqui. Oi, Thiago, boa tarde. Olá, Júlia. Boa tarde para você. Boa tarde para todos que nos acompanham pelo Acontece. É exatamente isso, Júlia. Inclusive, nós temos o vídeo que mostra o exato momento em que os policiais encontram toda a droga escondida dentro desse fundo falso debaixo do piso. Júlia, essa história começou quando um casal foi denunciado de que estaria traficando no bairro Jardim Alvorada. Com o mandado de busca e apreensão, os policiais, então, da cidade de Itapetininga foram até o local e nessa residência encontraram a casa que tinha, aliás, a casa com um fundo falso, encontrado com diversas drogas, sendo elas 14 tijolos de maconha, 69 porções de droga, 15 pinos de cocaína, 169 pedras de crack, além de diversas embalagens, balanças de precisão e também R$ 300 em dinheiro. Júlia, o suspeito, ele é foragido pela justiça por homicídio aqui em Sorocaba, roubo em Votorantim e também tráfico de drogas em Tatuí. O casal passará na tarde de hoje por audiência de custódia. Eu volto com você, Júlia. Obrigada, Thiago, pelas informações.